segunda rodada. Trapando, dando uma travada. Ah, baixinho. Trava no que eu vou tacar nele, trava no spot. Não vai ter ninguém, ó. Go. Ninguém esgoto? Eu tô. Já tem aqui, hein, mano. Por que não sai, ó? Olha! Entrou. Boa, tá tudo miado. Deixa o frag, cara. Opa, rushou aqui, hein. Ai. Tem buracão à vista. Olha o esgoto aí, cara. Tá. Tava nervoso. Faz uns testes que eu gravo, né? Tá gravando, Lula? Duas palmas. Tá isso. Lá em cima, aqui, em cima. Aqui. Pegou tua arma, ele? Pegou. Pegou. Tá no B. Vamos ver. Tá bom, cara. Pode vamos ver, tá bom. Boa. Caralho, a gente jogando assim, mais quieto, de boinha, mais fácil. Início da rodada. Ô, meu pendente caiu. Marcando a direita aqui. Não, não tá aí, né? Tô gravando. Caminhado. Não, dois caminhados. Dois lá. É um técnico. Tempo, não vai, tempo, não vai. Espera o time, agora vai. Boa, linda. Ah, essa eu não gravo. Aí, boa. Vou tá gravar. Foi qual é. Pai, meu ping cai, mano. Piedade. Eita. Ah, tomou DC, velho. Tomei não. Tô no ativo, preto. Caralho. Atrás, mano. Tô no ativo. Ah, tá lá. Tá na. Tá marcando os outros aí. Mandela, vai pra esse aí. Calma. Atrás, Mandela. Tô pelando, Mandela. Pode ir aí, ó. Tá no carretão. Lá nas baixas, tá lá no bombe. Calma aí, ó. Bravo, linda. Caralho. Tô gravando, não. Tá de boinha. Início da rodada. Eu corei logo, porque senão peça nele. Tem dois aqui, cara. Vou falar o que
Vou ajudar o Rick. Mandou ele lá. Vai lá, deixa plantar não. Tá plantando, tá plantando. Tá bom. Plantando. Boa, deixa pega a arma no chão dele. Aí, arma no chão. Pega a roda. Tá onde? Ele plantou onde? Tá aí, tá marcando. Quase, mano. Quase. Vai, não tem tempo, vai. Vai, velho. Calma, mano, você acha que eu sou o quê? Tem uma coisa que eu falei agora. Um dois só, agora fica mais fácil. Puxa lá no galpão, hein, geral. Início da rodada. Se travar a portinha, eu mato. E aí, Rico, tá aí? Boa, parabéns. Boa, que meio de spot, não? Mandala já tá lá no respawn. Fica aí, Mandala, fica aí. Bomba foi plantada. Boa, Bistei. Quero ver com Black Box tu vai jogar assim. Ah, tá bom, desculpa. Então eu não vou jogar também, não. Tá aí, mano, tô com ele. Ah, vai se virar pra mandar. Tira a cara dele, tira a cara. Tá aqui, mas tem um lance. Aí, boa. Só não é que estava querendo. Agora eu vou do outro lado, não vou com você. Né? Nem eu. Sozinho aqui na cidade. Esses roxão eu só me ferro. Uou, eu sou mais já alto. Levei. Nossa senhora. Nossa, não registrou. Vem por aí, ó, o cara tava aí. Ah, com certeza ele vai estar de pau marcando. Ele tá na portinha do lado direito. Ah não, é meu corpo. Vai de uma vez, velho. Tem dois, vai. Boa. Vai. Ô, Loki. Caralho, vai te ver. Tá red esse anjo aí, não tá não? Passei na frente do cara, velho. Ô, Mandala, até no tuas costas. Se vir, eu falo. De boa mesmo. Poxa. Quanto aí? Tá garantido, os dois tão full de HP, tá bom? Ó, ele tá lá dentro, ele tá lá dentro. Tenho certeza, tá aí dentro desse bagulho aí, sei lá. Dá o plant, Mandala, dá o plant. Pode na frente. Tô plantando aqui, tô não, aqui. Planta aí. No trem. Aí ele tá aí, ô Mandala. Tá no broco, vai. Planta lá. Vai lá, Luz, tá com o Mandala. Planta lá, Luz. Vai lá. Aí, Luz, embaixo. Vai, planta aí, Mandala. Vai lá, o carro eterno. Ah, mano, meu Deus. Planta lá logo. Mata, pelo amor de Deus. Ô, Luz, tá fazendo isso. Luz, eu sou muito fãzão, mano. Já tô. Começou uma facada na cara. Tá um maluco, né? Se matando. Será que eu vou colocar caramba? Se me levar um. É, tem eletricidade. Aonde? Manda lá, plantei lá. Aí, manda lá. A bomba foi plantada. Desceu aqui.
Ixi. O Dave joga demais. Pistoleiro, faroeste. Pistoleiro, que rapaz, que é tudo tecnicamente prezado. Faroeste nada, menino. Posso dar a bala do cara aí, vai. Olha o David joga.